Fala pessoal! Tudo bom? O teu pai tá on! E a gente vai fazer as malas para a viagem pela estrada do Forza Horizon 5, Horizon Road Trip, a série 12 do Forza Horizon 5, que confesso para vocês me decepcionou sim. Fiquei pensando muito o que seria essa Horizon Road Trip, e nada mais é do que. A gente fazer uma viagem pelo mapa normal do Forza Horizon 5 Cada estação vai estar ligada a um festival diferente E a gente vai fazer corridas grandes na playlist do festival É basicamente isso Não foi mostrado nenhuma alteração no mundo O mundo em evolução, como eles dizem que é o mapa do Forza Horizon 5 Que muda a cada temporada, a cada série Um verão nunca será igual ao outro Uma primavera nunca será igual a outra Tô querendo ver isso daí, porque eu não tô vendo isso daí não Bom, porém, contudo, todavia, entretanto, eles também disseram ontem que essa atualização é menor porque eles estão trabalhando muito no background, estão trabalhando muito nos bastidores para as próximas atualizações. A gente já sabe um teaser pequeno sobre a série 13 que eu vou comentar no final desse vídeo. Então, fica comigo até o final. Não avança o vídeo porque tem muita coisa legal que eu vou mostrar para vocês. E já vou pedir: se você não é inscrito no canal, vou pedir pra você se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui, beleza? A Horizon Road Trip está chegando ao Forza Horizon 5 na quinta-feira, dia 15 do 9. Antes disso, hoje, dia 13, a atualização chega pra gente fazer o download. Mas a gente só vai conseguir jogar a partir do dia 15, 11 e meia da manhã. Atualização chegando com 5 carros, novos kits de carroceria, dois novos body kits e a playlist do festival inspirada nos tipos únicos de corrida no México. Quanta pompa para falar quase nada. Então vamos viajar. Começando pelas correções do jogo. A principal correção no jogo, a meu ver, é o problema que impedia a progressão do desafio Semanal do Forza Tom se os desafios não fossem concluídos em ordem. O que eu espero que eles tenham resolvido é a gente não conseguir concluir o primeiro capítulo. É só você tirar o carro da garagem e andar de 10 a 15 metros. Isso aconteceu comigo. Na série 10 e na série 11 também. Me deixou muito pé da vida. Podia reiniciar o jogo, reiniciar o videogame que não resolveu algumas vezes. As outras correções de bug a gente pode colocar aqui nos comentários. E a gente pode colocar também o link para as notas de lançamento para vocês conferirem tudo lá. Novos body kits. Teremos duas novas. Pré-definições, ou seja, você instala o Bodykit completo no carro, caso você queira. São body kits reais que existem na vida real. O primeiro é o body kit Adro USA para o Hyundai Veloster N 2019. E o segundo é o body kit APR Performance para o Volkswagen Golf R 2010. Falando sobre a playlist do festival, segundo eles falaram na live de ontem, né? A playlist do Horizon Road Trip... É inspirada na variedade de atividades de corrida disponíveis em toda a vasta paisagem do México. Traduzindo essa frase pomposa e bonita: no verão a gente vai ter eventos apenas de corrida de estrada, no outono os eventos serão todos de cross-country. No inverno, todos os eventos serão de corrida de rua e na primavera, todos os eventos serão de corrida de terra, de rally. A cada semana, haverá um campeonato sazonal com cinco eventos de corrida em vez dos três eventos de corrida habituais, assim como um outro campeonato terá uma corrida apenas, corrida do tipo Golias, embora a Golias não esteja na playlist e seja apropriada ao tema de corrida semanal, ou seja, no verão corrida de estrada, no outono cross-country, inverno corrida de rua e na primavera corrida de terra. Falando sobre os carros inéditos chegando ao jogo, temos três carros novos inéditos chegando a Forza Horizon 5, assim como dois veículos que retornam de forças anteriores. O principal carro dessa série 12 é o Audi RS e Tron GT 2021 que a gente vai ganhar completando 80 pontos, já vou explicar tudo da playlist Antes da gente chegar aos 80 pontos, a gente vai conseguir usar esse carro nos rivais mensais elétricos. Acho que a maioria de vocês sabe que esse carro usa a mesma plataforma J1 do Porsche Taycan, basicamente o mesmo carro por baixo, porém o Porsche Taycan é mais potente. O Audi RS e Tron GT tem 637 cavalos no modo Overboost, modo normal dele ele tem 590 cavalos. A gente vai receber de volta o carro que estreou no Forza Horizon 4, o Bentley Turbo R 1991. Segundo carro inédito chegando a Forza Horizon 5 é o Audi RS Sportback 2021. Esse se movido a combustão, graças a Deus, ele tem 600 cavalos de potência no um motor 4.0 V8 de 32 válvulas e possui um sistema híbrido com uma bateria de 48 volts. O último carro inédito chegando a força horas do já havia sido vazado nos arquivos do jogo. A gente trouxe esse vazamento meses atrás Que é o Link IC 03+ Mais Plus 2021. Quem não conhece essa marca, o Link IC 03+ Mais Plus é um sedã compacto fabricado pela montadora Sino Sueca Link IC, que pertence à marca Geely, marca chinesa e também é dona da Volvo. O carro usa tração nas quatro rodas e ele é como se fosse uma versão atualizada do Volvo S40 para a China, já que é um carro chinês. Pois é, mais o carro chinês que o pessoal comentou bastante ontem na live que essa aproximação da Playground Games com a China tem algum motivo. Motivo esse que eu acho que seja o vídeo que já fiz para vocês. Forza Horizon seja na China? Será? A gente pode colocar o vídeo aqui, comentário do vídeo também. Teremos a volta do Nissan Sentra Nismo 2018 que eu fiquei surpreso como esse carro foi pedido e como os youtubers gringos ficaram animados com a volta dele. Aqui nós os brasileiros eu sei que a gente queria esse carro Porque ele foi vendido aqui no Brasil O carro que eu acho muito bonito a propósito Fraco para os padrões do Forza É claro que ele tem apenas 188 cavalos de potência Mas eu fiquei impressionado como esse carro... Foi bem recebido de volta aqui no Forza Horizon 5. Lembrando que ele estreou no Forza Horizon 4, mas ele era de DLC, ele era carro do passe de carros. Então poucas pessoas tiveram chance de usá-lo lá no Forza Horizon 4. Falando rapidamente sobre os body kits novamente, a Playground Games tinha prometido exatamente dois body kits. Eles disseram que seriam dois body kits muito bons, muito legais. Uh, bom, aí eu já não concordo com eles, né? Eu acho que foram dois body kits, assim bem aleatórios. De carros que ninguém usa no jogo, porque são carros que não são bons em nenhuma classe, falta potência para ambos os carros. O motor mais potente de ambos é 1,6 Turbo já ali. A gente podia pelo menos receber o RB26, famoso motor do Nissan gt R34. Com o body kit é capaz deles ficarem melhor de curva, com mais aceleração lateral, né? Porém, o problema deles nunca foi esse. né? Então, talvez eles fiquem bons para circuito na classe A. Quando chegarem, a gente vai testar. O que eu queria falar para vocês é que a Playground Games prometeu que mais body kits estarão chegando no futuro. E se chegarem dois body kits a cada série, eu acho que eu Fico satisfeito. E até o final do ano que vem teremos aí praticamente 30 novos bodykits chegando ao jogo, o que me deixa animado de certa forma. Então, agora vamos falar sobre a playlist do festival, que é o que vocês mais querem saber, né? Bom, teremos 260 pontos na playlist, o que vocês sabem que eu acho pouco. Na minha opinião, poderiam ter mais pontos, a playlist poderia ser maior, já que a gente tem 7 dias para fazer cada uma das estações. Com 80 pontos, a gente ganha o principal carro dessa série. Que é o Audi RS e o Tron GT. E com 160 pontos a gente ganha a McLaren 765 LT. Carro é esse que está retornando à playlist do festival. Ela já chegou no jogo anteriormente. Ela valia 20 milhões até ontem. Hoje ela já está a 16 milhões. Então o que, que eu vou recomendar se você não vendeu ontem, se você não assistiu a nossa live ontem? Venda hoje, claro. Criando aquela tonagem gratuita. Botando ela S2 com uma nota máxima aí para ajudar. Baixando aquela pintura para diferenciar o seu carro do carro do amiguinho. E tenta vender pelo valor máximo E se não conseguir, anuncia 11 milhões que você vai conseguir vender hoje Vamos para o verão No verão serão 65 pontos Com 20 pontos a gente ganha o Bentley Continental Turbo R 1991 O carro esse que está retornando do Forza Horizon 4 O carro em inglês aí que poderia ser um tributo à Rainha Elizabeth Como esse carro está chegando na playlist e não estará nem no sorteio, nem na concessionária é um carro que vai ficar raro. Talvez chegue a 20 milhões, mas eu acho que não deve chegar a 20 milhões. Talvez chegue a 12, 15 milhões. Então eu vou recomendar que você pague até 7 milhões no máximo nele. Espera ele valorizar, espera ele passar de 10 para você vender quando ele ficar mais caro. Caso você queira ganhar dinheiro dessa forma. Com 40 pontos a gente ganha o MG MG3. Carro esse que ontem estava valendo mais de 6 milhões. Hoje já caiu para 5. Mas já tem gente vendendo a 4 milhões. Eu vou recomendar aqui se você tiver o seu ainda, claro. crie aquela tunagem S1900 para ele, A800 para ele acho uma pintura bonita e talvez do palio. Tenta anunciar por 5 milhões. Caso não venda, aí você tenta vender ainda hoje por 3 milhões. Por 3, eu acho que com tonagem e pintura você consegue vender. Então, esse carro vai desvalorizar muito. Quinta-feira eu vou atualizar vocês para dizer qual valor ele está valendo. Quanto vocês pagam para comprar. Espero valorizar no futuro. Por enquanto, a minha recomendação é só vender o de vocês. O desafio semanal do Forza Tom vai ser com o KTM X-Ball 2013, que eu vou explicar melhor na quinta-feira, daqui a dois dias. Os desafios de já do Forza Tom também. Vamos continuar aqui mostrando a prova. A loja do Forza Tom eu já vou mostrar para vocês. A prova, a gente vai ganhar o Aston Martin DB11. Carro esse que não é caro, não é raro ter na um questionário. Não percam tempo procurando esse carro. Não No Evitlab, a gente vai ganhar uma roupa. Um vestido de recompensa F total. Teremos apenas dois desafios: uma placa de perigo e um radar de velocidade. Muito pouco, eu acho que poderia ter mais. Enfim, na placa de perigo a gente ganha super sorteio. No um radar de velocidade também. Teremos quatro campeonatos. Essa parte eu gostei. Todos os campeonatos corrida de estrada, como eu já adiantei para vocês. Os quatro carros que a gente vai ganhar: o BMW M4, o KTM x o Chevrolet Camaro 2015 e o Katan R500. Não valem nada, então também não precisam se preocupar procurando esses carros para ganhar dinheiro. O KTM X é o carro que a gente vai usar no desafio semanal do Forza Tom, então todo mundo vai ganhar esse carro. E o Katar a gente vai usar no desafio de fotos também, então para o desafio de fotos ninguém precisa se preocupar em comprar o carro. Playground Games está facilitando demais, na minha opinião. Está né? facilitando demais essa playlist. Eu acho que poderia ser carros mais específicos, ter mais restrição de carro para a gente fazer os eventos. Mas ela está fazendo isso, ela está facilitando a pedido da comunidade. Então, o que eu posso falar? No verão, o campeonato que terá uma corrida só, né? que não é campeonato, é uma corrida só, é o que a gente vai ganhar o BMW M4 2014, que é a Corrida Colossus maior corrida. O campeonato que teremos cinco corridas será o Road Endurance. Endurance já diz que é a corrida de longa duração, né? Então deve ser esse que a gente vai ter cinco corridas. Teremos caça ao tesouro no verão e nas outras três estações também. Graças a Deus. Isso é muito bom para nós youtubers, porque a gente ganha muito mais visualização quando tem caça ao tesouro nos nossos vídeos. Amém, Playground Games. Pelo que eu li ontem, né, Fast Track. Eu acho que a gente vai ter que usar Track Toys, carros, né, Track Toys, brinquedos de pista e a gente deve ter que ganhar uma corrida no Horizon Apex. Mas eu vou confirmar isso na quinta-feira para vocês. Claro que eu vou trazer no vídeo da playlist a resolução do Caça ao Tesouro. Desafio de fotos, tudo dessa playlist do verão é em torno do Horizon Apex, que são as corridas de estrada, como eu já tinha adiantado para vocês. A gente precisa tirar uma foto do Cáterra em frente ao festival Horizon Apex. A gente vai ganhar uma roupa de recompensa, F total. E por fim, a gente tem aqui os eventos Horizon Open. A gente precisa ganhar qualquer evento do Horizon Open a gente vai ganhar uma frase do Forza Link F total os eventos da Hot Wheels a gente vai ter o Mario de drift dando um super sorteio e um campeonato dando o BMW M397 carro esse que também não é raro também não é caro na colecionária não procurem esse carro para ganhar dinheiro e nos rivais mensagens o primeiro com o Audi RS7 Sportback e com o último com o Audi RS Etron GT. O pessoal vai passar bastante raiva no evento do Audi RS Sportback porque é o circuito bola útil. lá dentro de Guanajuato. que a galera não gosta muito. Mostrando a loja do Forza Tom por 600 pontos a gente tem o Koenigsegg CC GT 2008. Carro esse que ontem estava valendo 20 milhões eu nunca tinha visto esse carro 20 milhões. Ele chegou a 20 milhões. Agora já caiu para 16 como não era esperado. Se você tiver esse carro eu vou recomendar que vocês Baixa aquela pintura, cria aquela tonagem gratuita, anuncia hoje por 16 milhões, tenta vender, se não conseguir vender anuncia ainda hoje por 11 milhões eu procurei agora só tem dois por 11 milhões eles vão conseguir vender hoje com a tonagem com a pintura por 400 pontos a gente ganha a Ferrari F12 TDF que eu acho que não vale os 400 pontos então acho que só vale o Koenigsegg CCGT mesmo chegando no outono mais 65 pontos com 20 pontos a gente ganha o Audi RS7 Sportback 2021 carro esse que eu aposto que vai chegar a 20 milhões sim então eu vou recomendar que vocês paguem até 11 milhões nele. Guardem. Quando ele chegar a 20, vocês vendam. Com 40 pontos, a gente ganha a Toyota Forhunner. Que hoje está valendo 10 milhões. Ontem estava valendo 12 milhões. Vou recomendar a mesma coisa que vocês já sabem. Se você tiver a sua, cria aquela tonagem gratuita, baixa uma pintura bonita e tenta anunciar por 10 milhões hoje pelo valor máximo. Se não conseguir vender, aí você coloca por 9, ou 8 milhões. Só tem uma anunciada por 9 milhões agora de manhã que eu estou gravando esse vídeo. Os desafios semanais e diários do Forza Tom eu vou explicar. Na quinta-feira da semana que vem. Por enquanto, a única coisa que eu vou falar é que o desafio semanal do Forza Atom vai ser com Desert Dingo, Racing, Stock, Bug, o nosso Fusca Off-Road. Continuando aqui, a loja do Forza Atom eu já vou mostrar. A gente vai ter o um Horizon Arcade, a gente vai ter a prova, lembrando que o outono é tudo focado no Cross Country. A recompensa da prova vai é ser o Alumicraft carro que eu odeio, é carro péssimo. Também não é raro, não é caro, não procure esse carro para ganhar dinheiro. A gente vai ter o Event Lab, vai ganhar um terno mexicano como recompensa, uma roupa, F total. Continuando aqui, a gente vai ter uma placa de perigo, uma área de velocidade e um desbravador, dando super sorteio a cada um. Teremos apenas três campeonatos, e por que eu estou falando apenas? Porque um deles é a prova Titan Cross Country, que a gente vai ganhar o Bentley Benteiga, e é uma prova só não são três provas, então não é um campeonato. Eu acho que poderíamos ter quatro campeonatos em cada uma das estações: um deles sendo uma prova longa, um outro deles tendo cinco provas, que é o que a gente vai ganhar: o Toyota Bandeirante, o Toyota FJ40, Endurance. Então a gente já sabe qual é o campeonato que a gente vai ter cinco provas, e os outros dois campeonatos teriam três provas normais. Aqui no outono, apenas um né, vai ter três provas, que é o Cross Country Odyssey, que a gente vai ganhar: o Jeep Cherokee 2014. Esses os carros aqui também não valem nada. Não percam seu tempo procurando os carros para ganhar dinheiro, porque vocês não vão ganhar dinheiro com ele. O caça ao tesouro vai ser o Volkswagen Bug que a gente vai usar no desafio semanal do Forza Tom. Eu acho que a gente vai ter que ganhar uma corrida no Horizon Barra. Vou confirmar isso na semana que vem para vocês. O desafio de foto é com o Jeep Cherokee que a gente vai ganhar no campeonato. A gente precisa tirar só uma foto em frente ao festival Horizon barra. E a gente vai ganhar uma buzina como recompensa F total. No Eliminator, a gente vai ganhar uma frase do Forza Link F total ao quadrado. Nos eventos da Hot Wheels a gente vai ter uma das velocidades que a gente vai ganhar o um super sorteio e um campeonato que a gente vai ganhar a picape Chevrolet ZR2, a nossa S10 norte-americana. Carro que também não vale muita coisa tem na concessionária. Não procure esse carro para ganhar dinheiro. Temos os dois rivais mensais que eu já expliquei no verão. Vamos então para a loja do Forza Tom. Na loja do Forza a gente vai ter a Ferrari Enzo 2002 por 600 pontos. lembrando que a Ferrari Enzo tem na concessionária, ela vale 2 milhões e mil no leilão. Ela tá valendo entre 1 milhão e 900 e 2 milhões. Depende se tiver tonagem ou não. É o um carro caro, mas eu acho que não vale 600 pontos. Forza só se você não tiver a Ferrari Enzo e tiver muito ponto. Forzaton. Tom. Aí eu acho que vale a pena você comprar. Vai chover esse carro no leilão, você vai conseguir comprar ele bem mais barato no lance durante a semana que vem. E com 400 pontos, Forza Tom, a gente vai ganhar a Toyota Tacoma. Vai ganhar, não, né? a gente vai poder comprar a Toyota Tacoma da The Best Design e vale 500 mil na concessionária. Essa vale menos ainda, não vale 400 pontos. Acho que não precisam se preocupar comprando ela. Chegando no inferno do Forza Horizon 5, não, pera, inverno. Mais 65 pontos. Com 20 pontos a gente ganha o Likiku03, o sedã chinês aí, que já havia sido vazado antes. Não sei se esse carro vai fazer tanto sucesso para chegar a 20 milhões. É um carro diferenciado. Então, vamos apostar aí que ele chegue pelo menos a 12 ou 15 milhões no leilão. Pode pagar até 7 milhões aí para esperar ele passar dos 10 para vender. Com 40 pontos, a gente ganha o DonkeVort GTO, que é muito raro. Não está valendo nada no leilão. Hoje ele está valendo 288 mil. Vai continuar desvalorizado. A Playground Games limitou o valor dele. Eu acho. Thank you Péssimo isso que a Playground Games fez. Ela mexeu no algoritmo do leilão lá na série 7 ou na série 8. Limitou o valor de vários carros raros. Nesse momento que eu estou buscando no leilão, só tem 5 Donkey Vort anunciados. Isso porque ele já foi anunciado né? como presente na playlist da série 12. Então, as pessoas estão vendendo ele. Se você tiver um agora, ok. É a melhor época para você vender. Mas cria uma tunagem S2 aí, coloca todas as peças mais caras, roda grande. Pra você consegue vender por um valor maior. Eu acho que hoje, ou amanhã, na parte da manhã, vai ter menos carro anunciado. Você vai conseguir vender. O desafio semanal do Forza Tom é com o carro do Braya, Mitsubishi Eclipse. Vou explicar melhor na quinta-feira do inverno, assim como os desafios diários do Forza Tom. A loja do Forza Tom eu vou mostrar daqui a pouco. Na prova, a gente vai ganhar o um Mogler MT900S. Carro esse que não é caro, não é raro, tá na um concessionária, Porém, é um carro muito bom. Se você não tiver o um Mogler, ainda você não sabe o que está perdendo. Ele é meta na S2 e é muito bom na S1 também se você souber tunar. Teremos jogos recreativos da temporada, Playground Games. Finalmente, aqui no inverno, poderia ter em todas as estações. Eu acho muito legal fazer isso em comboio junto com vocês é muito divertido. Lembrando que a gente sempre faz a playlist em live, jogando junto com vocês, fazer os jogos recreativos em 12 pessoas dentro da Cal é muito legal. A recompensa é o Mercedes Unimog, que tem na concessionária, não vale nada, não procure esse carro para ganhar dinheiro. Teremos apenas dois desafios né? apenas uma placa de perigo e um radar de velocidade dando um super sorteio cada um. Poderíamos ter três. E teremos quatro campeonatos aqui no inverno, sendo um deles que é. A corrida Marathon, todo lembrando aqui que é tudo focado em corrida de rua, o inverno. A gente vai ganhar o Audi TT RS 2010, carro que também não é raro, não é caro, tem tá na colecionário. Uma corrida apenas para os outros campeonatos aqui. A gente já sabe que Street Endurance, que a gente vai ganhar o Mitsubishi Eclipse GSX, é o que tem cinco corridas por ser Endurance. Todos esses carros aqui que eu vou falar agora não são raros, não são caros. Até o Audi TT, os quatro carros aqui dos campeonatos não valem nada. Não procure esses carros para ganhar dinheiro. A gente vai ter uma Copa Truck aí de corrida de rua. Que a gente vai ganhar a Picap HSV Mano 2014. E o último campeonato a gente vai ganhar o Megane R26R 2008. No caça ao tesouro, parece que a gente vai ter que usar o Super Hot Hatch Provavelmente ganhando uma corrida de rua. Vou explicar melhor quando chegar o inverno. No desafio de fotos, a gente precisa usar o Megane R26R que a gente vai ganhar no campeonato. A gente só precisa tirar uma foto dele em frente ao Festival Horizon Street Scene, que é de corrida. De rua. Lembrando que o Horizon Road Trip a gente vai dar uma volta pelo mapa, um passeio pelo mapa cada semana num festival diferente, focado em tipo de corrida diferente. Decepção total, né? Não, galera. Para mim é no Horizon Open, a gente precisa conseguir cinco habilidades. De drift extremo, tranquilo de conseguir e a gente vai ganhar uma frase do Forza Link, o prêmio do desafio de foto é tão bom que eu até esqueci de falar que é uma meia de melancia nossa, perdi até o fôlego agora, nos eventos da Hot Wheels a gente tem uma área de velocidade dando um super sorteio e um campeonato dando o Golf R 2014 que também não vale nada depois temos os dois diversos mensais que eu já expliquei para vocês, na loja do Forza Tom a gente vai ter o Porsche 911 GT1 1998 carro esse que tem na concessão Todo mundo ganhou esse carro na Copa do Mundo Horizon, lá atrás. Então, esse carro está desvalorizado no leilão e está valendo 720 mil. Acho que não vale a pena vocês gastarem 600 pontos forzeton nele. Assim como eu também acho que não vale a pena vocês gastarem 400 pontos forzeton na McLaren 650S Coupé. Lembrando que a McLaren 650S rara é a Spider, não é a Coupé. Chegando na primavera, mais 65 pontos. Com 20 pontos a gente ganha o Nissan Centranismo 2018. E eu. Apostei ontem na live que ele não chegaria a 20 milhões, porém, tá todo mundo tão empolgado com a chegada dele ao jogo que eu tô começando a achar que ele vai chegar a 20 milhões sim. Se não chegar a 20 milhões, vai chegar a 15. Para você ter uma margem de segurança aí, eu acho que você pode pagar até 9 ou 10 milhões nele, esperar ele valorizar passados 12 para vender. Com 40 pontos a gente ganha a Ferrari 512 Testarossa 1992. Carro esse que não é inédito no Forza, ele já chegou antes. Uma galera ontem na live comentando que era um carro inédito. Não, ele já chegou em séries anteriores ao jogo. Estava valendo 16 milhões ontem, já caiu para 12 milhões. Então eu vou recomendar para vocês o mesmo que eu falo sempre. Sempre. Cria uma tonagem gratuita aí, classe A800 ou classe S1 900. Baixa aquela pintura para diferenciar o seu carro do carro do amiguinho. Tenta vender por 12 milhões, que é o valor máximo. Se não conseguir vender, depois você, anunciar por 10 milhões, do nada com pintura, eu acho que você vai conseguir. Desafio semanal do Forza Tom é com Baby Godzilla, que é o Nissan Pulsar 1990. Vou explicar ele melhor na última semana, na primavera, assim como os desafios diários do Forza Tom. Chegando na prova, a gente vai ganhar. O Porsche 911 Desert de Rally, lembrando que a primavera é toda focada em corrida de Rally. Esse Porsche tem na concessionária, custa 500 mil, então não vale a pena vocês procurarem esse carro para ganhar dinheiro. A loja do Forza Tom, já vou mostrar para vocês. No Event Lab, a gente vai ganhar um vestido, mais um vestido. Ai, bom, teremos jogos recreativos novamente, pela segunda vez aqui na série 12. A recompensa é o Lancer GSR 1999, que também não vale nada. Não procure esse carro para ganhar dinheiro. Teremos três desafios. Uma placa de perigo, uma área de velocidade e uma área de drift, cada uma dando um super sorteio, legal essa parte eu gostei. Teremos apenas três campeonatos, sendo que um deles é a corrida Gauntlet, debaixo baixo Dirt Endurance, né? cinco corridas de rally, e um campeonato só normal com três corridas que é o Blaze Trail. eu acho que tá faltando mais um campeonato aqui, né, que seria outro campeonato com três corridas. Esses três carros do campeonato também não valem nada: Os Scorch, o Nissan Pulsar e o Subaru WRX, não procurem esse carro. Para ganhar dinheiro. No caça ao é tesouro, pelo que eu entendi, a gente vai precisar usar. Qualquer Rally Retro, o Rally Clássico. Vencendo uma corrida no Horizon Wilds, que são as corridas de Rally. Desafio de foto, a gente só precisa tirar uma foto do Mitsubishi que a gente vai ganhar nos jogos recreativos. Tirar uma foto dele em frente ao Festival Horizon Wilds. A gente vai ganhar a sirene de polícia. É uma das poucas buzinas que muita gente procura, muita gente pergunta como faz para ganhar. Tá aqui na playlist, você vai conseguir ganhar com facilidade. O Eliminator, a gente vai ganhar uma frase do Forza Link, meu Deus do céu. Olha... E olha que a primavera é a melhor das estações, na minha opinião, hein? A única que eu achei mais legal é a primavera. Mesmo assim, poderia estar bem melhor, podia ter mais campeonato, né? Enfim, nos eventos da Hot Wheels, uma placa de que vai dar um super sorteio e um campeonato que vai dar mais um WRX 2011. Agora, carro esse que também não é raro, também não é caro ter na concessionária. Não vale a pena vocês procurarem esse carro para ganhar dinheiro. Teram os dois de vários mensais que eu já expliquei para vocês. E na loja do Forza Tom a gente vai ter o Lamborghini sexto elemento normal, não é o Forza Edition, por 600 pontos Forza Tom. Lembrando que esse carro tem na concessionária, ele está valendo hoje. 2.700.000 e mil. Se você tiver o sexto elemento e quiser tentar ganhar uma grana, a melhor coisa que você pode fazer é anunciar o seu hoje. Baixa aquela pintura para diferenciar o seu carro do carro do amiguinho, cria aquela tunagem gratuita, bota ele na classe X e tenta vender pelo valor máximo. Aí você pega um na loja do Forza Tom quando ele vier na primavera. Por 400 pontos Forza Tom, a gente ganha o Gincana 10 Ford Escort que é maravilhoso, porém não é raro, não é caro. tem na concessionária, acho que não vale a pena vocês gastarem 400 pontos. De Tom para comprar esses cortes. E agora vamos falar um pouquinho sobre a série 13 que começa dia 13 de outubro de 2013, às 13 horas e 13 minutos. Teremos 13 carros novos. Não, pera, zoeira. Mas a série 13 vai começar dia 13 de outubro, sim, e será. Totalmente focada nos 10 anos de aniversário da franquia Forza Horizon. Temos 4 itens misteriosos, vou fazer um vídeo falando sobre as predições para a série 13, então não percam. Tudo que a gente sabe no momento é apenas isso. E com essa terrível decepção, a gente encerra esse vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui no canal, beleza? E lembrando sempre que o link do nosso servidor dos costas está na descrição do vídeo. É por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava, e também os links dos nossos dois grupos de Forza Horizon no Facebook estão na descrição do vídeo. Valeu, galera! Então eu fui!